Duas perguntas sobre recolhimento de INSS estão entre as dúvidas de hoje, que o nosso colunista Paulo Souto vai responder. Tem a ver com profissionais autônomos e com prestadores de serviço. Como você já sabe, toda terça-feira aqui no Bom Dia Paraíba, ele responde a essas perguntas para a gente. Olá, Paulo, bom dia para você. Bom dia, Larissa Pereira, tudo bom? Tudo ótimo, seja bem-vindo como sempre. Vamos a essas perguntas, Paulo? Vamos lá. Vamos lá, a gente vai dar uma olhada na pergunta aqui, olha só. A dúvida é de Roberto Ferreira da Costa. Ele pergunta o seguinte: recolho o INSS como prestador de serviço junto à Prefeitura Municipal de João Pessoa e também como microempreendedor individual. Como devo proceder para juntar essas duas contribuições para melhorar o valor da minha aposentadoria no futuro? É muito simples. Roberto, você vai ter que pagar a diferença. Essa contribuição de MEI, ela é de 5%. Ele vai ter que pagar a diferença, os 15%, de 5% para 20%, só isso. Muito simples. Muito simples, ele tem que pagar a diferença. Tem outra dúvida, né, sobre esse mesmo tema, vamos dar uma olhada aqui. É de André Fugêncio. É correto um profissional autônomo recolher o INSS na alíquota de 5% no valor de R$ 44,80? Larissa, o brasileiro sempre gosta de recolher imposto a menor, né? Sempre teve uma alíquota mais baixa, mas ele não faz isso não, porque essa alíquota de 5% é exclusivamente para segurados de baixa renda que trabalham exclusivamente em casa, sem nenhuma atividade remunerada. Aquelas pessoas que trabalham em casa, serviço doméstico, cuidar de sua casa. Que prejuízo tanto pode tem ser um nesse homem, caso aí? Ele for ao INSS, o INSS vai indiferir o benefício e vai mandar ele pagar a diferença. Ele pode pagar, neste caso, ele pode pagar a diferença para a alíquota de 11%. O profissional autônomo pode pagar a alíquota de 11%. Mais de 5%, jamais. Agora, muita gente está recolhendo dessa forma. Por quê? Porque ele baixa entrar no site da Receita Federal do Brasil, emite a guia, escolhe o código e pronto. Não existe nenhum impedimento. Agora, na hora que for requerer um benefício, ele é indeferido. Dá problema então, né? Tá. Tem tido vários problemas. A gente tem mais perguntas aqui, vamos dar uma olhada? As pessoas sempre mandam para a nossa redação aqui e Paulo Souto responde ao vivo. Quem deve pagar o salário maternidade quando a empregada doméstica entra em licença? É a dúvida de Mônica Mangueira. Larissa, essa dúvida, Mônica, é porque quando é um empregado urbano, trabalha em empresa, quem paga a licença maternidade ou salário maternidade é a empresa. Mas no caso do doméstico, do empregado, da empregada doméstica, quem paga é o INSS. O empregador apenas vai recolher a alíquota patronal, a parte dele. Porque quando ele vai no E-Social, ele registra aquela estado de licença e o cálculo já vem só com a alíquota dele e Entendi. Não a do empregado. Então tá claro demais, vamos à próxima pergunta aqui, uma dúvida de Régia Nascimento. Ela quer saber o seguinte: quando um comerciário da Grande João Pessoa trabalha em feriados, ele tem direito a uma ajuda de custo e uma folga por ter trabalhado nesse dia? A gente sempre fala isso normalmente aqui, né? A convenção, a convenção coletiva dos comerciários aqui da Paraíba, principalmente, quem participou foi a Federação do Estado e também o sindicato. Ela prevê uma ajuda de custo no valor de R$ 46,00 para quem trabalhar em domingo ou feriado e mais uma folga. É o que está previsto lá. Entendeu? Então, se não tiver desse jeito assim, não está certo. Não está certo. É uma ajuda de custo de R$ 46,00 que tem que ser pago no dia mais uma folga. Entendi. E se pagar hora extra, por exemplo, não vale. Tem que dar folga. Não. Porque se ele tivesse trabalhado no domingo normal, o normal seria o quê? Em outra categoria, o domingo é dobro, o feriado é o pagamento em dobro, que não seria 46. No caso, quem ganha o salário mínimo é 59. Entendi. 58 é alguma coisa. Então tá. Entendeu? Tá respondida aí a Régia Nascimento. Agora vamos responder ao Marcelo. O atestado médico pode valer para prorrogar um auxílio-doença, mesmo sem passar pela perícia médica do INSS? O que está ocorrendo é o seguinte: o trabalhador, o segurado, está com o benefício para se vencer, vamos dizer, 31 de maio. Aí até lá, se o INSS não fizer uma perícia para saber se ele está apto ou não, ele apresenta o atestado médico e tem que prorrogar o benefício. Ele não pode ser penalizado. O governo baixou um decreto por quê? Porque as greves dos peritos do INSS tinham prejudicado quem não conseguiu fazer a perícia. E muita gente teve benefício suspenso porque não conseguiu prorrogar. Então o governo baixou um decreto e foi regulamentado, tem que existir convênio com o SUS. Pronto, não tem problema. Apresentou o atestado, é prorrogado, desde que o INSS não faça a perícia. Então, isso não significa que ele não vai ser submetido à perícia. Se tiver agendado, ele tem que comparecer. Não compareceu antes da cassação, da cessação do benefício, ele pode ser prejudicado. Então, esse decreto vale por tempo indeterminado? Vale por tempo indeterminado. É um meio, foi um meio do governo evitar prejuízo ao segurado. Tudo bem, entendido. Então, Paulo Souto, ele ainda volta a falar com a gente aqui ao vivo no Bom Dia Paraíba, vai responder a mais perguntas, então continua com a gente aqui. Obrigada, viu, Paulo, por hora, mas já eu te chamo de novo. Até já.
Hora de voltar a falar sobre direitos domésticos, trabalhistas e previdenciários aqui no Bom Dia Paraíba. Você enviou perguntas para a gente? Paulo Souto vai responder, não vai, Paulo? Vamos lá, né? Então, vamos lá. Vamos à próxima pergunta aqui de hoje. A pergunta de Josefa Pereira. O auxílio-doença que estou recebendo está programado para acabar no dia 31 do mês que vem. Como faço para pedir prorrogação, já que sei que não terei condições de voltar a trabalhar nessa data? Eu aconselho Josefa e a agência onde ela requisitou o benefício, vai lá e solicita uma prorrogação do benefício e que seja submetido a uma perícia médica com até 15 dias antes de antecedência. Ah, então... INSS está agendando. Então ela entendeu? Pode fazer isso ela antes pode do fazer prazo isso chegar. No prazo. Ou ligar para o 135, dizendo no 135 que o seu benefício vai vencer dia 31 de maio, para que haja um agendamento urgente. Com antecedência urgente. Então vamos à próxima dúvida aqui, respondido para Josefa, agora de Francisco Alves Bezerra. Uma empresa deu baixa em sua atividade na junta comercial, mas existem alguns processos em tramitação na Justiça do Trabalho. Esses processos caducam, os sócios respondem por eles, como é que funciona isso aí? Se o trabalhador já ingressou com a reclamação trabalhista, não tem problema nenhum. Ele pode ficar até temporariamente arquivado, agora caducado não. A Justiça fica esperando um dia aparecer bens para quitar a dívida. E o sócio também responde com seus bens pelas dívidas trabalhistas. Então está respondido aí para o Francisco. Agora a pergunta é de Rafaela Gonçalves. Em caso de viagem do empregador, em domingos e feriados, é devida a compensação das horas de repouso do empregado? Não. De horas de repouso, não. São devidas a compensação em caso de horas extras. E quando o empregado viaja com o seu empregador, a hora normal de trabalho dele é acrescida em 25%. E também, para que o empregado viaje com o seu empregador, tem que ter um documento escrito e acertado por ambas as partes. Não é feito mais nada de boca. Tem que ser acertado por escrito que o empregado vai poder viajar quando o empregador assim necessitar. Vamos a mais uma dúvida aqui enviada pelos nossos telespectadores. Maria da Conceição pergunta, é correto a patroa só liberar a empregada doméstica em dias de feriado, no fim da tarde? Ninguém merece, né? Ninguém não existe isso, merece. Né? Merece. Eu queria saber se a patroa dela for uma servidora pública, se ela só vai gozar do feriado no final do expediente. Seria a mesma coisa. Seria o ela mesmo. Ela tem que... Terminou o expediente do dia anterior ao feriado, ela já está de folga. A partir dela já pode ir embora. Se o expediente termina às 18 horas e o feriado seria amanhã, ela às 18 horas já está liberada e no dia seguinte ela não precisa vir trabalhar. Tem nada mas que no final esticar, da não. Tarde, não, não. No final da tarde, não. A não ser que seja um acordo e aí pague hora extra? Não, aí você paga o dia dobrado. Você acerta ela, ou senão dá, paga o dia dobrado, ou senão dá uma folga a ela em outro dia da semana. Porque neste caso, não é como o comerciário. O empregador pode conceder uma folga em outro dia da semana. Então tá. Vamos à última pergunta de hoje? Paulo Sérgio pergunta, trabalho numa igreja há 8 anos e gostaria de saber de quantos dias será o meu aviso prévio em caso de demissão sem justa causa. Larissa, o aviso prévio proporcional foi regulamentado, então por cada ano de tempo de serviço é acrescido 3 dias, um limite de 30 a 90 dias. Se o empregado trabalhou 1 ano, o aviso prévio já é 33 dias. No caso dele, como ele trabalhou 8 anos, ele vai ter 54 dias de aviso prévio, seja ele trabalhado ou indenizado. Está muito claro para Paulo Sérgio aí, que nos enviou perguntas. Você também pode fazer isso enviando para euquerosaber@cabobranco.tv.br ou euquerosaber@paraiba.tv.br. Está vendo que Paulo Souto responde a tudo, ele é muito claro e traduz toda essa legislação aí. Mas tem mais um detalhe, Paulo? Eu tenho, a pedido do presidente do sindicato, dos técnicos de segurança do trabalho, eu afirmei aqui há 15 dias que o caso da contribuição sindical de um funcionário, até um funcionário de Campina Grande, que trabalha na Constituição Civil, eu afirmei que a contribuição sindical seria para o sindicato da Constituição Civil. Ele me falou que na convenção coletiva deles, essa contribuição sindical é para o sindicato da categoria dos técnicos de segurança do trabalho. Agora, o que é que ocorre? O problema é que os sindicatos enviam para as empresas um boleto bancário cobrando a contribuição sindical. Um exemplo, você. Você é jornalista, aí o sindicato de radiofusão manda um boleto e o sindicato de jornalista manda outro boleto. A empresa vai e recolhe uma contribuição sindical, porque a empresa apenas repassa, porque quem está pagando é você. É um dia de trabalho do trabalhador, o valor do trabalho. Aí a empresa recolheu para a Constituição Civil e vai ter que recolher. Não, o empregado não pode pagar duas vezes. O sindicato tem que alertar os sindicatos patronais, é o que eu digo. Entendeu? Entendido. Então tá feita a observação que ele me pediu. Tá respondido, Paulo. Muito obrigada mais uma vez aqui por essa participação. Terça-feira que vem tem mais dúvidas tiradas ao vivo aqui no Bom Dia Paraíba. Até a próxima. Até a próxima. Um abraço, Fábio.